Salve, galerinha. Vim aqui pra mostrar a vocês como descapotar o veículo. Tem muita gente aqui no servidor, aqui no Brasil Z, que fica me pedindo como é que eu descapoto os carros. Às vezes abre ticket pra tá indo lá descapotar o veículo, o cara não sabe como descapotar o carro. Eu vou mostrar que é um negócio muito simples, velho. Vou testar aqui com os três tipos de carro. Esse aqui é do mod que nós botamos aqui. E dois carros vanilla, para mostrar como é que fica a situação. Então, assim, capotou o carro, não tem por que ficar em desespero. Só se tiver play perto, aí você larga essa porra e vai embora. Mas tirando isso, chegou aqui. Deixa eu ver se estão no lado certo, acho que é o lado de cá. Entrou no carro. Carro ligado. Deixa em neutro, verifica se está em neutro. Aí você pode sair do carro. Você vai precisar de uma fogueira. E fazer uma fogueira. Um graveto, uma bandagem, pode ser retalho de pano, também serve. O casca de árvore também faz. Fez a fogueira. Vai pegar a fogueira na mão. Na mão aqui você simplesmente vai jogar no carro como se fosse implantar nele. Ó. E vai fazer isso até o carro ficar na posição certa. Pelo menos ele já foi. Vamos pro outro aqui. Mesmo jeito, ligou, deixou o carro em neutro, saiu do carro. E vai até o carro desvirar. Vai testando em outros lugares, vai empurrando, alguns lugares não pega, outros pega. Eu sempre gosto de jogar por aqui. Uma hora dá certo. Deve ter esse carro aqui pra não me atrapalhar. Mesmo jeito, entrou no carro. Ligou porque o carro tem que estar funcionando, senão não dá certo. Deixou em neutro. Sai do carro. Carro descapotado. Então é isso, galera. Valeu aí pela força. Quem quiser deixar um like aí, eu agradeço. Valeu.